Olá a todos. Pessoal, vamos aqui para mais uma bandeira. A bandeira de hoje é de um país africano chamado Costa do Marfim. E esta aqui é a bandeira. Então, esta é a bandeira que eu estarei ensinando neste vídeo. Se no final gostou, curta o vídeo, inscreva-se, compartilhe também este vídeo e vamos lá. Primeiro, para fazer a bandeira, você vai colocar aqui o branco, aqui como sendo aqui a sua frente, e o vermelho em cima. Branco e vermelho. É uma bandeira que não é muito difícil de fazer. São poucos movimentos, são só, acho que, seis movimentos. Então vamos lá, branco e vermelho em cima. Primeiro movimento, L-linha, sobe aqui na esquerda, B, atrás aqui também sobe, U, em cima, atrás para cá, R2, dois giros aqui na direita, U-linha, volta aqui em cima. E R, sobe aqui na direita. E já está feita a bandeira de Costa do Marfim. Só por curiosidade, se você der um giro aqui a de 180 graus no cubo, vai ter a bandeira da Irlanda. Então, bandeira da Irlanda e bandeira da Costa do Marfim. Para desfazer, é só fazer os movimentos ao contrário, né? Então, o último movimento foi R, subindo aqui na direita. O primeiro agora para desfazer vai ser esse movimento e ao contrário. Se foi R, agora vai ser R'. E assim vai voltando, e todos ao contrário. Então, aqui, ó, voltando, R. O penúltimo foi U linha, agora é U, e assim vai voltando. Dois giros na direita, volta em cima, desce atrás e desce na direita, na esquerda. E aqui está outra vez o cubo montado. Pessoal, sem esquecer de curtir o vídeo. Se inscrever no canal, se ainda não é inscrito, e até o próximo padrão.